Tutorial insano de como cambiar a interface do Minecraft. O primeiro que temos que fazer é ir nos ajustes Y, luego buscar o apartado de vídeo. Agora buscamos a opção de perfil de interface Y. Se la cambiamos de poquete a clássico e não la cambio porque xala tem. Então, listo, agora já podem envolver a Cubecraft para seguir padreando ao server como de costume.